E Cidade Grande, a gente tem, eu tinha supermercado, açougue, muito trabalho. Aqui também tem muito trabalho, só que é um trabalho prazeroso, é gratificante, em meia natureza. Isso aqui é o paraíso. Isso aqui é o que eu pedi para a vida. Pessoal, bom dia, bom dia, Juliano. Bom dia, Eduardo. Que cenário lá no fundo, hein, gente? ó. Cheguei cedo hoje, hein? Eita, tá andando cedo. <laughs> Pessoal, hoje nós estamos aqui em Guapé, Minas Gerais. Tô aqui no sítio do Juliano, convidado por ele. E o que você que está preparando aqui, Fogão ali? Opa, preparando um cafezinho para nós, Eduardo. Nós já começamos cedo aqui. E o café não tá nem pronto, nós já vamos pôr água no fogo ali para fazer um cafezinho. É isso aí, vamos beber um cafezinho de Minas. Minas Gerais. Eita, o café nosso é bom. Olha lá no fundo o sol nascendo, hein? Aqui na, nós estamos na beira da represa, aqui em Guapé. Quem conhece Guapé aí sabe que a cidade é banhada por água, né? É isso, já. É isso aí. Toda banhada por água. Temos uma entrada só terrestre. É uma cidade muito bonita, viu? Guapé. Vale a pena visitar porque é uma cidade de beleza naturais demais. Temos lago, cachoeiras, né? Vários cenários aí, vários lugares que a gente está visitando. Lugar Eita, muito bonito. Bonito demais, Guapé, viu? Nós estamos a 3 quilômetros aqui da cidade, no sítio dele. Vou pegar um cenário bonito aqui e tomar um cafezinho num fogão além. Vamos lá, Paulo? Vamos lá. Fazer vamos um cafezinho? Fazer um cafezinho que tá na hora. Vamos, vamos beber um café, Eduardo. Gente, eu tô encantado aqui com esse cenário aqui, Juliano. Você ah, tem... esse café é bonito. Você tem aqui na janela de casa aqui um uma pintura, hein? É, isso aqui é todo amanhecer é isso aí, Eduardo. Coisa linda. Cada dia um cenário novo. Diferente. Isso. Ó. Cafezinho, daqui a pouco já tá pronto, hein? já tá. Eu quase não gosto de café. Não. Café <laughs> e pão de queijo, né, Eduardo? É bom demais, né? Ah, não, isso é bom demais. Chegar em Minas, não tiver um cafezinho com pão de queijo, você não. Chegou tá em na Minas. casa do mineiro, não tiver um café, um pão de queijo, não, não chegou em Minas. É isso aqui aí. é cartão de visita do mineiro. Tem que ter, né? Tem que ter, com certeza. Olha só, gente, olha aqui. Ó, vou passar de cá para vocês verem que coisa linda, bonito demais, né? Agora vai subir o cheiro, hein? Eita, agora é a hora do cheiro. Esse café é produzido. Você falou para mim que é da sua família? É da minha família, minha mãe, né? meu pai. né? Que meu pai produz café e ela manda o café para mim. É um café bem natural, café escolhido a dedo, café muito saboroso. De onde que é? Esse, Qual região? esse é café de Varginha. Meus pais moram em Varginha, meu pai tem uma produção de café lá. E lá ele, ela tira dois sacos por ano só para os filhos beber um cafezinho só, ela e os filhos. Então você não compra café. Não, café a gente não compra, não. Ih, cafezinho é. Ah, esse é o café da mamãe. Que essa aqui. purim é... né? Esse é purim. Esse sabemos o que tá bebendo, viu? E no fogão além, gente. Eita! Ó. Ah não! Esse é o cafezinho natural mesmo de Minas. Esse Fica é o nosso bom café. Ô, Juliano, e como é que você. Como é que você veio parar aqui no Guapé? Então, Eduardo, eu vim de turista passear, conheci Guapé através de um amigo, né? Viemos pescar e fui me apaixonando pela cidade. Essa cidade aqui foi, é uma cidade muito boa, acolhedora, um povo muito bom. E comecei a gostar demais, vim quase toda semana e resolvi comprar aqui a minha propriedade aqui. Na época era só Pasto, não tinha estrutura nenhuma. E fui aos poucos fazendo toda essa estrutura aqui. E aí o que aconteceu? Foi pessoal, os amigos, ô Juliano, deixa eu, querendo ir lá conhecer, conhecer. E com isso vieram mais propriedades, né? Vieram mais amigos aqui que tem aqui do nosso lado, em torno de Varginha. E, e foi comprando aqui? Foi comprando, foi comprando. Fizemos aqui uma, todas as nossas estruturas aqui. E o um ano um ano agora vai fazer em abril que a gente tá com o restaurante a pousada que O pessoal foi pedindo foi pedindo oh, vamos lá vou ficar lá na sua casa coisa e via necessidade de criar alguma coisa aqui para atender tanto a cidade né tanto o público da cidade turista amigos né e graças a Deus tá dando tudo certo tá indo bem gente vocês vão ver o lugar aqui dele é muito bonito já tá um pouquinho escuro, agora tá amanhecendo o dia. Olha que pintura aqui, Juliano. Ah não, aqui é. Olha agora... essa tela aqui. Que coisa linda. Nós estamos na beira da represa de furnas aqui, né? Isso aqui nós estamos na beira de furnas, né? represa tá enchendo, tá vindo Ó. uma represa bonita. E aqui a gente tem o PIR para os hóspedes estar é, tá atracando lancha. Pra se banhar, o lago é muito. Uma água é muito limpa, cristalina, né? Depois você vai ver lá que lugar lindo. Aqui é... Olha isso, gente. Agora o que 5 e 20 da manhã, 5:30 mais ou menos. Isso. E o dia amanhecendo. A Natália deve estar acordando. A Janaína. Janaína. é a esposa do Juliano para tomar café. Daqui a pouco vai fazer um cafezinho, um pão de queijo para nós, né? Esse Opa. Eduardo e Natália gostam de um pão de queijo. É bom demais, ah, não é? Pão de queijo Quem é... Quem é... que não gosta, hein? Tem... Quem é que não gosta de um pão de queijo, dá mais um pão de queijo mineiro, né? Agora Feito a gente... por mineiro. Vamos esperar aí, né? Você toma um café, espera clarear. Perfeito. E a gente mostra melhor que a propriedade, o sítio, né? Um pedacinho e da água aí. Parte Conta... da água. Continua essa história sua aí. Que bom isso aí, é Eduardo a história mineira tem muita né é, mineiro que, que não tem... tem história não é mineira né? imagino que você tenha muita muita história aí para contar para a turma isso aqui é cada assim, dia uma novidade esse lugar aqui é fantástico que verginho é uma cidade grande né é uma cidade Já grande é uma cidade maior né bem maior cidade bem maior sair da cidade grande para ah, mas... vir para o interior e para a roça é uma então, troca essa... É, a, como dizer, é procurar o sossego, né? A tranquilidade. É, Guapé é uma cidade muito boa porque é, ainda tem essa paz, essa tranquilidade do interior, né? E nós gostamos muito daqui. Eu e a Janaína, a gente ama isso aqui. Minha menina, quando vem de Varginha pra cá, é, gosta de ficar aqui no sítio, fica aqui, se diverte, né? Porque ela foi criada aqui, né? Porque faz tempo que eu tenho a propriedade, então ela... Sempre golpes, todo e antes Guapé. você vinha, ficava por aqui. Isso, isso é. Saía para pescar, gostava muito de, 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 gosto muito da pescaria, então saía e ia divertir. Isso aqui sempre foi o meu quintal de casa. E beleza. Realizou um sonho. Hein? Com certeza. Um sonho, <laughs> um sonho, graças a Deus. Sonho de vir morar onde você queria. Não onde você eu escolheu? Queria. Isso mesmo. Esse sonho de vir morar a Guapé eu sempre tive, né? E até que em 2017 eu consegui realizar. E estou muito feliz de estar tá por aqui. Pessoal, nós vamos aguardar um pouquinho clarear. Terminar de fazer um café ali. Daqui a pouco nós já volto. Para vocês já vai passar num segundo. Bora lá, já. Bora lá. Você viu, Natália? Olha aqui, ó. Prepararam foram um banquete para nós aqui, ó. Eduardo, ó. Tá faltando é o café, ó. Café tá aqui. Ai, ah, o pão de queijo também. Aí, ó. Hum, pão de queijo não pode faltar, hein? Não pode, aqui não pode faltar pão de queijo. Olha esse. Eduardo, sim. você aqui é a Janaína, minha esposa, Eu meu braço direito. Também. Prazer. Aqui sempre com a gente. Prazer é nosso. Muito Ótimo. obrigado pelo convite, viu, Janaína? Prazer é que agradece, né? Com a gente. e vamos tomar café né vamos tomar café é esposa, na hora. deixa eu chamar minha esposa aqui Eita, senão ela a Natália. faltava só o café e o pão de queijo falta a gente pra comer é, né, é isso aí vamos comer olha aqui, que que tá beleza pão de queijinho feito na hora vocês viu lá saindo do forno a lenha chique demais né ó queijinho fresco bro de amendoim Vamos tomar café. Pausa pro café, né, turma? Pausa, pausa pro café. café. Vamos lá. <laughs> Vamos, gente. Uma pausa pro café, ó. Pão de queijo quentinho, ó. Hum. vocês estão servidos aí? Já já a gente já volta aí, hein? Com a história do Juliano. Vamos ali empurrar o peixe e puxar o pé ali, que essa noite subiu a represa. A gente precisa dar uma. Subir com ele lá. Isso vai trabalhando, ainda Vamos bater um papo. Opa, na hora. Consigo não. te ajudar lá? Opa, é vamos tranquilo? lá. Pra... Não, vamos lá é tranquilo. Vamos lá para você ver como vamos. que é o nosso dia a dia aqui. Nós estamos aqui na beira da água, tomamos um cafezinho, caprichado, hein, Juliano? Opa, ah, aqui não pode faltar café, pão de queijo, que é bom. Delícia, pai, do céu. pão de queijo feito na hora. Olha que beleza! Você falou que você mora no paraíso, em aqui, é o paraíso aqui é fantástico. E... A, água, a água chega até aqui em cima, chega, chega. Não agora faz tá retornando. Essa água teve mais baixa um pouco, mas hum. já subiu em torno de um metro de, de, de pé direito, né? E ela tá, tá tá voltando. Acho que daqui a pouco ela tá lá no portão de novo. Esse ano ela até passou para dentro um pouquinho, ficou boa demais. Essas casas que estão em volta aqui são o é um pessoal que... amigo seu que veio. Um amigo meu de Varginha que foram vindo pra cá, né? E gostou do lugar. Não, não troca isso aqui não. Que é bom demais. A água cristalina. Você saiu da Varginha e, e, e a Varginha não saiu do seu, hein? É, a turma a não. A turma <risos> veio. <risos> veio junto, né? Lá você trabalhava com o quê? Lá eu tive açougue depois tive um supermercado. E... Funcionário, muito trabalho, coisa. Não, acho que tá na hora de eu partir pra, pra pé, meu sonho, realizar meu sonho. E era sempre um Você sonho. Vim essa região. Vim ser. Ó, ó, quem tá aqui, ó. Oh. Opa, Beleza. esse aí é do vizinho aqui, ó. Oh. Eita. ai que bonito. É uma pergunta que eu sempre faço. Quer voltar? Não, Quer voltar pra não, cidade? Não volto, não. não ah, volta, só não, se, né? como dizer é Deus que, que manda, né? Mas acho que. Eu não quero voltar para Varginha, não. Rapaz, essa aqui é tranquilo. O dia a dia nosso aqui é bem mais prazeroso. Não precisa de... A gente trabalha no tempo da gente, mais calmo, mais tranquilo, né? E o dia a dia é isso aqui. É um pio, tratado dos animais que a gente tem, os cachorrinhos que a gente gosta. Cortar a grama. Cortar a grama. É, e de vez em, é uma... em quando tem um pessoal que vem hospedar aí. Vem, vem, graças a Deus tem bastante gente que vem hospedar aqui, né? A gente sempre tá um, com hóspede, o, o pessoal que vem também para tomar uma cerveja aqui, que é o restaurante nosso aqui. Então, é pessoal, bem Pessoal vem almoçar aqui. Vem almoçar, vem. Depois nós vamos mostrar lá. Sim. A parte de cima lá o pessoal ver. Bacana, não? Vamos sim. Como que chama aqui? Fala pro pessoal, Estância... É... Pousada e Restaurante Estância Mineira. E tem no Instagram? Tem Instagram nosso. Qual né? que é o Instagram? É arroba... arroba Estância Mineira Aguapé. Estância Mineira Aguapé. Isso, isso mesmo. Tá fácil então. Tá fácil, não tá fácil. Como o é que, acesso so... nosso aqui é muito perto, é bem é próximo é três, à cidade. É 3 quilômetros, não é? 3 quilômetros, estrada sempre muito boa, com sua estradinha de terra, mas é bem... Sempre bem conservada. Aí fica fácil chegar Não, aqui, fica né? muito fácil. Aqui é tranquilo. Ô, Juliano, como é que funciona esse, esse, esse pier, né? Isso, aqui é pier. Ó, isso. Conforme a água vai subindo, você tem que ir puxando tem ele? Tem que ir puxando ele. ó. lá, pode ver que essa noite já subiu. Aí a gente vai trazendo ele para cima aqui. Ou ao contrário, quando a água começa a baixar, a gente você vai, descendo, vai descendo, descendo ele também. Exatamente. Aqui então, você já puxou ele no ponto? Já. Hoje já tá no ponto aqui já. né? para você ver que tem peixinho aqui, é, a aqui transparência da água. Aqui. É é o que você puxou aqui e ajeitou aqui, já tá no ponto já agora. Já tá no ponto já. Isso aí. Vamos isso chegar é. até... pode vamos subir lá. nele ali? Pode, vamos lá. Aí aqui o pessoal tá acostumado, vem de lancha, vem de jet ski, Pô, para aí é aqui. Bom, aí fica chique, hein? Fica, fica chique demais. Ó os peixinhos, Olha ali, os peixinhos ó. aí que eu te falei, ó. Hum, será que dá para ver, hein? Então solta tá muito forte aqui, eu É, não tô aqui é os cunarezinhos, conarezinho tem demais. Olha que trem chique, ó. Hum, dá um balanço gostoso, né? É, um balanço bem gostoso, né? Rapaz, ficar aqui é, Aí é bom aqui demais, gente... Aí tem esses dois pi aqui que a gente tem um pessoal que vem pra nadar, pra se banhar aqui E tem o um pia ali que a gente serve pra tracar as lanchas, né? O jet ski Esse de cá? Isso, esse de lá E nós temos também ali, você já deve ter filmado, tem um caiaque Que a gente fornece para os hóspedes ou clientes aqui do restaurante, para estar tá aproveitando, divertindo, né? Sempre... A água aqui, rapaz, se olhando de lá, não dá para perceber, mas aqui é transparente, né? Ah, nossa, a nossa água aqui é muito limpa. Tem então, um ó... pneu ali de demarcação, é um pneu. Eu fiz uma demarcaçãozinha só para ficar demarcado aqui. Um, a gente tá limitando assim o cliente e fica legal. Então a gente sempre fornece esse caiaque aqui, colete. Pessoal. É, sempre com segurança, né? Porque mesmo. Isso. Ah, eu sei nadar, mas é bom com colete, a gente não sabe o que, que pode acontecer dentro d'água. E aqui é isso aí, essa a transparência. Ó. Nós estamos no período de chuva e essa água sempre limpa. é transparente. Ela é o pessoal que vem aqui na pousada pode pescar? Pode, pode pescar. É, a gente tem também serviço de piloteiro, às vezes consegue contratar. Consegue? Não, sempre tem. Contrata piloteiros para sair ou passeio de lancha também se quiser sair passear lá do outro lado pode leva aí pode eles. aqui mesmo eu sempre gosto de atravessar de lá pegar um peixinho gente, pertinho Um peixinho aqui, fresquinho, né? fresquinho para jantar aí Pesco, a pessoa pescou não precisa pagar não não de jeito nenhum é. pagar nada aí e aí a gente frita ainda para ele ainda ah, oh, é olha, é hein que que é isso olha que transparente olha a, a água, transparência da ali, água ó. é aqui é Top demais essa água nossa. Show de bola esse guapé hein. Ah esse guapé é bonito esse guapé. Aqui eu tenho é... poucos vídeos começar a chegar mais que guapé viu? Não é você é e vale a pena isso aqui é lindo. Nós vamos, vamos dar uma olhadinha lá no, nas suas dependências restaurante. Sim né? vamos lá. Isso é, mesmo. Se puder mostrar um, um quarto, quarto lá ótimo também, que isso o pessoal mesmo. gosta de ver. Isso. Se, eu, se você tiver que fazer alguma coisa você Não, pode fazer. Não vamos fazendo, fazendo junto vamos. aí. Vamos sim que eu vou com certeza vamos Batendo fazendo junto. Papo. Vamos sim Novo prazer vamos. Fazendo o dia a dia nosso aqui. E o trabalho é, é, é mais tranquilo, Opa, né? Vamos dizer assim. Põe tranquilo nisso, é muito bom. É cansa, Juliano, mas é um cansar diferente, Não né? Cansa Eduardo? A cabeça, né? Isso, isso é um cansar diferente. É um cansar do, do físico, né? Chega à noite, tomou um banho, relaxou. No outro dia você tá inteiro de novo. Isso bom é, demais. É ótimo. Gente, que coisa mais gostosa esse lugar aqui isso. Vale a pena vir visitar, hein? Aqui nós temos bastante atrativo, as cachoeiras, né? Que próximo, né? Próximo da gente. Eu não vou tem... falar o preço, não, porque você pode ver o vídeo daqui um ano, mas e, o Juliano hoje tem uma tarifa aqui, pra... você me falou, eu achei muito barato. Não, o preço nosso é justo. Preço... É justo, né? Isso, é isso muito aí. justo. Tem. E além da, da, da nossa diária, a gente tem aqui no restaurante, tem os pratos à la carte, né? Tem o almoço, o jantar. Isso tudo peixe frito, peixe em frito, um... uma carninha, uma parmegiana de peixe. É, pena que, é que nossa demora é pequena aqui, viu? Não, mas já tem que ir embora. Vocês vão, vão almoçar comigo aqui, oi? Tá, que, que não, é mano, vamos ver que Natália, acho que nós temos que ir embora hoje, mas é. agradeço o convite, vamos ver. Não, vamos fazer um almoço aqui, fazer uma parmegiana aqui que você vai ficar. Isso. Satisfeito? preferido meu. Opa, então ah, é para agora. Vamos ver se a Natália resolver, a gente fica. Olha aqui que legal. Essa é as é nossas dependências aqui, ó, a parte estrutural. Temos tem o redário as aqui, as mesinhas. O redário para descansar. Tem até uma quadra tem lá do outro lado. Tem uma quadra de areia. Vamos Be lá pra você beach conhecer. Tennis. Beach tênis. Ah, beach tennis. Pegou para todo o Brasil, né? Pegou. Essa vista aqui não tem preço, hein? Tem não. Olha que coisa linda. Ó. Oh. Acabou de almoçar, tomou seu café, deita aqui, descansa, lê um livro, mexendo no celular, né? Que hoje tem internet aqui, temos Wi-Fi. Os hóspedes, clientes, né? Para criançada. A criançada tem um parquinho, uma casinha de boneca aí para a turminha brincar, eles gostam demais. Aí a 4. Você é caprichoso, hein, Juliano? Uai, então vamos. A gente faz com prazer, fica bom, né? Fica. <laughs> fica bem, bem aí, feito. Ó. Aí que beleza a quadrinha. Quem quiser vir jogar beach tênis, ó. É. Você joga? Jogo, jogo. Gosto do beach tênis. É? A remanescente do tênis, né? Então aí a prática do beach tênis é, é... Tá na moda, a gente... Eu brinco tá e falo assim pra Natália. Fala, Natália, eu tenho medo de jogar beach tênis. Nada, é bom demais. Tem medo de gostar. Porque ah. a turma... <laughs> Isso mesmo. É. E viciar, né? Olha aí, aqui, ó. Aê, beleza, ó. A hortinha natural tá aí, ó. E muita muita das coisas vai tudo pro restaurante, porque aí. a couve, o cheiro verde, as Tomatinho, alface, fazer os molhos, né? Ah, a turma gosta. Show, Coisa hein? Natural fica comidinha de mãe, né? Comidinha caseira. Minhas tá. meninas tá ali tomando café ainda. Tá lá ainda. tomando café ainda lá. Pô. Nós, o Juliano falando em almoço, e as meninas estão tá tomando café lá ah, ainda. Está até agora tomando um café lá, ó. Tem a piscina. Tem a piscina. Aí, ó. Pessoal que vem aqui é, almoçar, vem com criança. Vem só para almoço. Não vem para hospedar, não. Pode usufruir aí da piscina? Pode. pode... Com prazer, a gente. É, disponibiliza a piscina, pode usar o pio pré de aqui as crianças a quadra, nós temos material ali, tem raquete, tem bolinha então, Ah, bicho, as menino, os meninos os meninos eu acho até mais bom do mundo Não, aí. bom demais, tem espaguetezinho pra o, aquele o, flutuador, né, pra nadar, colete infantil, então a gente prezando que sempre que pela segurança aqui, ó. Natália vocês nem terminou de tomar café, o Juliano já tá convidando é né, almoço Opa! Nós temos que ficar e esperar o almoço, não sei não, vamos ver com a Natália. Ah, eu acho que a gente tem que esperar. Vai tem que ficar permegiando. Uma notícia que vai ser, ó. Ah, é? <laughs> na... Não sei se você ouviu, mas a Natália falou que teve uma notícia que o almoço. Eu também acho. O Juliano já deu um spoiler. Aqui, já tá deu um spoiler. Nós. Vai ter uma permegiana aqui, ué. Então, na hora. Você gostou daqui, né? Uhum. É... é, mas quem não gosta aqui, gente? Que lugar mais gostoso. Vamos ver aqui pra cima aqui. Olha lá os passarinhos lá na casinha, Eduardo. Olha lá. Tem povo. Um... Todo um dia cedo por. Você um já põe os um lá pra ela? Então vamos pôr um fubazinho pra ele lá. Vamos. Eu pega eu lá então. com nós. Filma aí que eu vou pegar um fubazinho aqui e vou pôr um fubazinho pra eles lá. Eu ia... tirava férias lá da, do meu trabalho, sempre pra praia. E um dia um amigo me convidou. a vir pra Guapé. Que aqui tinha a represa e a pousada, o local que eu fiquei, a cidade me acolheu muito bem, né? naquele, naquela data, e eu fui gostando e comecei a vir em pescaria, pescaria, vim muito para Guapé, até que em 2011 eu comprei esse pedaço aqui, era só o pasto e eu comecei a construir. Você veio meio por acaso, então? Vem por acaso. Fui em só porque eu estava indo para a praia e muita chuva, muita chuva. E resolvi ficar, fazer uma coisa diferente. E esse diferente... Nessa que... época você tinha um mercado? A tinha, chuva, um mercado lá em Varginha. tinha um mercado lá em Varginha. Nossa, então é era legal. minhas férias, era sempre ir para praia. E um amigo convidou. Vamos em Guapé, você vai gostar de lá. Conheceu o Mar de Minas? Conheci o Mar de Minas. Eu, lá em Varginha tem a represa. Mas eu não conhecia esse lado esse de cá. Ficar, né? E com isso, depois de eu estar aqui, é o que você falou. O pessoal, os amigos vieram, você viu, montou aqui várias casas, várias residências aqui. E o pessoal vem final de semana, né? E sempre está aqui em Guapé. Aqui, é, como diz, é, eu me identifiquei, é o meu lugar. É meu lugar, minha, minha... Como diz, é. Você criou raiz aqui agora. Criei raiz aqui. Sem ter parente, nada. Eduardo, vamos lá conhecer um quarto lá. Você conhecer Bom, a estrutura, ver como aqui. Que é. você ainda tem mais um redário. Ó. Tem mais um redário. Tem um ah. laguinho aqui que a gente tá em manutenção. Constru... manutenção ele. Olha que bonita aquela árvore ali, ó. A água deu uma, deu Baixado. uma infiltrada. Aí a gente vai dar uma manutenção nele. Da próxima vinda sua, você já vai ver ele com bastante carpa, bastante oh, peixinho aqui. Se Deus aqui. quiser. Essa árvorezinha que tá com flor aqui é o que? Esse é o manacá. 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 Esse. Nossa, é... que lindo. Uns conhecem como Quaresmeira, coisa Ah, Quaresmeira, é. Uma... é. é quaresmeira. Mas eu achei estranho porque tem flor branca e tem. É a mesma flor. Só que ela muda, ela né? muda de, de fase. Isso mesmo, ela vai mudando a, as cores. É muito bonito. Aqui a natureza a gente está sempre preservando. Os coqueirinhos não só pelos clientes, tudo, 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 tudo. Aqui era um terreno, um, um, uma braquiária só. Primeira coisa eu cerquei. E depois de fazendo as... isso pus alambrado. Qual que é tá. o tamanho aqui? Tem 4 mil metros. É, cuidar sozinho não é fácil. Não, não. Sozinho tá? não, né? Você tem a janaína? Tem a janaína, dá tá? manutenção. Uma coisa. Ah, esses pinguinhos de ouro aí, ó. Tudo Olha eu isso. plantei. Tudo eu fiz muda e plantei. Isso aí veio eram as mudas que eu trouxe de varginha. E depois eu fui fazendo as mudas. Fechou, ficou bonito, né? Ficou bonito. Olha os que tamanho que tá. Então, isso aqui. E, e o prazer que é você plantar e ver desse tamanho agora. Ver produzindo, é coisa mais linda do mundo. É, é você planta o um coqueirinho. Cada coqueirinho, cada coisa tem uma história. Tem, tem um coqueiro ali em cima. Que minha mãe estava num vaso lá em Varginha. falou assim: leva esse coqueiro aqui. Ele tá pequeno, desenvolve. Você tem que ver que tamanho de, de, de árvore que ficou. Então é uma coisa que é gratificante. Quando né? sua mãe vem aqui. Você fala, ah, mas é não, ela fala bem na entrada. Ela fala aqui: ó, o coqueiro aqui, <laughs> qual que é que tá é, é ó, lá de cima lá? Ó, aquele lá da entrada lá, aqui uma entrada bonita. Lá na mesa eu vi uma pitaia. Você falou que você colheu aqui? Colhi aqui. Não, do lado de aqui. lá? Do lado de lá. É ah, lá na tá. parte de lá. É a pitaia aqui que a minha mãe me deu umas mudas e essa pegou, ficou boa e esse ano deu muita pitaia. Nossa, Nossa. Eu não tinha. aqui é um, é um outro quarto? Isso, ali é outro quarto. Rapaz, eu não tinha percebido isso aqui ah, não. não. Esse aí, olha as aí, ó, o tamanho da esse, árvore. Esse aqui? É, olha que tamanho de árvore. Qua, tem quatro? Quatro, isso, isso. Isso mesmo. Nossa, deve é, ter. Geralmente. É pai, filho, pai, mãe, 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 pai, filho e filha. A gente deixa ser assim três a 4. Olha que lugar gostoso. Olha que lugarzinho bom para uma leitura. Aí bom. aqui a gente tem uma cozinha. De lá é a cozinha? Não, de cá é a cozinha e de lá é quarto. Essa é a cozinha o pessoal que está aqui pode usar? Pode usar. Essa cozinha é feita para o pessoal usar. Entendeu? Aí tem estrutura, tem geladeira. Micro-ondas. Você e... esquentou um o leite para criança? Exatamente. Bem pensado, hein? É. A gente faz. Bem pensado. Deixou ela bem decoradinha. Olha, tem tudo. Tem pia, fogão. Então, se você quiser esquentar aí, tem. É... Fazer um café. Um café. Se esse... você é quiser café, tem nem embaixo. Tem aqui. café lá, não. Um cafezinho sempre tem não lá, falta, né? Não falta, né? Não, esse não falta, não Eduardo. Esse Olha, aqui. Olha que gostoso aqui. Ai, que beleza. Olha, eu gostei desse chão aqui. Esse é. é muito rústico, né? E é. bem fácil de cuidar. Legal, viu? É. Esse é o tijolinho. Você põe ele, é um tijolinho requeimado. Ele fica bem. Tem que bonito. resinar ele depois? Não, não, não. Ele é natural mesmo. A gente deixa natural. Olha que belezinha. A vista aqui de cima. Você fez bem de ter colocado os chalés aqui em cima. Aqui em cima, né? Tem uma vista muito boa, né? Ó. Oh. É. Aí tem mais rede, ó. Rede tem esparramada para todo é. lado. É. Não falta. Aqui é lugar de descansar. Você vinha é ter é sossego. Mais um playground aqui para criançada. Mais um playground. Aí a história desse playground, eu tinha a menina, era novinha, né? Aí falei assim, eu tenho que fazer alguma coisa para prender ela aqui em Guapé, que a gente morava em Varginha, tem amigos em Varginha coisa. Aí quando eu fiz a casa, já fiz o playground para ela. ela, já queria trazer amiguinho para cá. Era todo final de semana, pai, vamos para Guapé, vamos para Guapé e... e ficou. Hoje ela é apaixonada nisso aqui igual eu. Quando ela mora vai? em Varginha, mas ela é doida. A primeira por isso que você fez foi a de cima ali que a gente tava, Exatamente, ali sim. Que você morava. É o que eu morava. Depois ali eu era um quarto, um banheiro e a cozinha. Depois teve a ideia de fazer os chalés aqui. Exatamente, isso aí. Aí eu vim construindo, fiz a parte estrutural ali piscina, a cozinha e surgiu engraçado essa ideia. porque a maioria das pessoas é assim, eles constroem um para eles. Sim, sim. E depois as pessoas começam a querer ir no lugar e eles começam a construir essa. Foi o que aconteceu aqui, é isso aí. Construiu os chalés, chalés né? aí exatamente. sai a pousada. Sai a pousada, surge a depois pousada. sai o restaurante. Isso, isso. É o que o pessoal comentava, Juliano, lá de Varginha, quando eu morava, você tem uma pousada, eu fiquei sabendo que você está construindo uma pousada. E isso me motivou e me levou a fazer esse empreendimento. E tá gratificante, dando muito né? Muito gratificante, é bom demais. A gente Nossa. consegue ver em você, na Janaína, o prazer que vocês têm nisso aqui. Ah, não, isso aqui é prazeroso demais. Tem, tem. problema, tem manutenção, tem tudo, mas é, é muito prazeroso. É gratificante demais isso. Né? Para pessoal que quiser vir aqui, chama por telefone. Chama por telefone, WhatsApp. Qual é o né? telefone seu? É 359 9144 2405. esse fala diretamente comigo mesmo. Restaurante. E pousada Estância Mineira. Exatamente. E no Instagram, arroba... Estância Mineira Guapé. Pronto. Tá, joia. É fácil. Eu vou deixar de aqui no <laughs> primeiro comentário também, aqui na descrição do vídeo, o contato do Juliano. Perfeito. Vamos, Vamos conhecer o quarto. dar uma aqui. olhada? Dá uma olhadinha aqui no outro quarto. Vou mudar a câmera aqui que fica melhor. Dá licença. Opa! Seja bem-vindo, Eduardo. O cheiro agradável. Nossa, é grande. Bom. Cabe um casal e mais um filho. Exatamente. Né? Oh, tem banheiro bem arejado, grande, né? Tem TV banheirão. a cabo, ar condicionado, é, né? cama box, todo novinho, bem chique, hein? ar condicionado, um ar condicionado, TV, TV, telaprana, né? E bom que é pertinho aqui, né? No, muito pertinho da cidade, 3 km só, estrada muito boa, bem conservada. E achado esse lugar, viu? Próximos aos nossos atrativos da cidade, atrativo Cachoeira, o lago, né? Que é um atrativo à parte, né, que é maravilhoso. Aí nós temos a parte turístico náutico, tem cachoeira. É... Vem buscar aqui os óculos. Vem buscar pessoal aqui. Que... Sempre busca ali no PIR que quer ir passear, quer ir conhecer os pontos turísticos aqui. E vem pessoal de Jeep também aqui para levar para a serra. Do... tem a, a trilhas para moto, bicicleta, a Serra, Serra. aqui vai ser Aham. o início da canastra, né? É canastra. bem o é, bem início. Nós estamos na transição do é. sul de Minas para o centro-oeste, né? Então uhum. nós estamos próximo a Capitólio aqui, que é um local conhecido ponto turístico, né? E tá, a gente tá bem do ladinho, mesmo. é fácil acesso. E aqui tem pedreiras, né? Tem a as pedredas aqui que, que extrai a, a pedra, né? Então lá fazem, formam os poços de água, as piscinas naturais, as cachoeiras mesmo, que em Guapé tem muita cachoeira bonita. Tem cachoeira que tem estrutura de restaurante, tem cachoeira para a pessoa desbravar. que tem um quebranzol, chama? Não, o quebranzol vai ser lá perto dos quernos. É aqui que tem... vem Capitólio. Isso, aqui a gente tem, tem um paredão. A paredão, é verdade. Água acho, limpa. Achei que aqui em, em Guapé tinha um que chama... É, é também. Não, não. Né? Aí vai ter Chapadão. Tem. Não, aqui, em torno de Iguapé, aqui, nesse, no nosso município, deve ter em torno de 15 a 20 cachoeiras. É uma região privilegiada. Muito, né? muito privilegiada. Nossa é região aqui é fantástica. É aqui demais. Tem muita água. muito É rico em água, rico em beleza natural. né? Gente, é um charme, hein? Ó. Olha pra você ver se o cara é caprichoso ou não. Ah, estamos. Cada Você dia tá vai vou mostrar o espelho, não vai aparecer. Eu sou muito feio. Ó, oh. gostei, viu? Opa, obrigado. Bem arrumado. E o mais importante, né? O pessoal que vê o canal aí, eles gostam muito dessa vivência rural. Sim, sim. Não, não, a gente não perde essa essência. O, o rural tá na gente, né? Não tem como. É uma é. coisa bem arrumadinha, mas está na roça. Está na roça, é isso tá aí. Está na roça. É. Não é porque está na roça que precisa ser desdechado, né? Claro. Não, não, não. A gente atrás o moderno, TV, a internet, mas sempre no meio rural, né? É. Sempre. É, crianças vêm é, ver vê essa vivência nossa. É, passarinho de manhã, você viu aí com a nossa, nossa. gravação cedinho, né? Que beleza, né? É muito passarinho. Começamos muito cedo canarinho. hoje, Juliano. Opa, e como começamos cedo? É, não é fácil fazer um vídeo, não. Desde cedo na luta. Nós estamos na luta aqui desde cedo, tá? Mas é muito bom. Isso olha aqui. a vista da água lá que tem chique, olha. Então, para que todo lado que você olha aqui tem uma coisa diferente, né? Uma é, visão é, bonita, né? A gente então. fala que é Instagramável. Essa palavra agora é nova. É né? nova, essa eu não conheci ainda, não. É, as cores bonitas, fica tudo, é. as fotos bonitas. Sim, sim. E a Natália não quer ir embora, eu vou ter que ir lá puxar ela. Não, vamos, ela vai esperar pra comer uma parmegiana. com certeza é bonito viu gostei de Opa. ver compensou vir aqui no Guapé valeu a pena vir no Guapé valeu que beleza a gente fica muito feliz em receber vocês aqui né conhecemos pelo canal ah é verdade é de de você segue de seguir você acabou dando certo você vir gravar com a gente aqui fiquei muito muito feliz o dia que você Entrou em contato comigo e conheci um casal maravilhoso. Acho Obrigado, que a gente já, agradece muito. A gente viu? já, como diz, é um amigo, né? Já, já se formou uma amizade aí, né? Com certeza nasceu uma grande amizade. A Janaína brincou e falou assim: É, à noite eu perco o marido. É. Ele <laughs> deita lá e vai assistir vídeo. Vai assistir os canal do. Ou assistir o vídeo do Duarte. É uma brincadeira, né, gente? Eita. Mas. Mas eu gosto. feliz, né? Não, eu, eu. Como diz, eu fiquei muito feliz mesmo de estar podendo. A gente tá podendo gravar e, como diz, dar um pontapé inicial nessa amizade que aqui é muito bacana. É, e isso muito, eu te ruim. parabenizo pelo teu trabalho, cara. É muito legal obrigado, essa. Obrigado, essa, e essa eu sua, seu. Eu te parabenizo sua. pelo seu. Oh, muito obrigado. Essa, esse bate-papo que você faz com as pessoas, isso é muito legal. Mostrar a vivência, mostrar o dia a dia de cada um. Isso. Mostra a realidade nossa da, da, da roça, da, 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 da vivência da pousada, do dia a dia nosso, do nosso trabalho. Isso é bom demais. é o que isso a gente não viu. você está fazendo com o meu vídeo, mas com todos os vídeos que eu vejo, que eu sigo o canal, eu acho fantástico. O que a gente faz, Juliano, é o seguinte, para você entender, né? É uma troca. Sim. A gente quer ajudar as pessoas também que estão tá no, no meio rural, no agro, o sitiante que tem um comércio. A gente quer divulgar isso, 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 né? E, em contrapartida a gente tem o um vídeo, isso, não? Né? A gente tem o material para a gente trabalhar. Você traz essa visibilidade para a gente, né? Exato. Isso, isso mesmo. É valorizando o campo, valorizando o agro, né? Que é uma parte muito importante da. É o turismo rural. É né? o turismo rural. O... E hoje o pessoal busca muito isso, né? O, esse turismo rural essa vivência o bolinho de fubá o pão de queijo o café orgânico Com é, como eu te falei o cafezinho que a minha mãe vai lá manda para mim o café aquele café mais natúr. rústico né isso isso que, isso que coisa chique vai no shopping vai né? no shopping não o pessoal que vem aqui eles quer coisa mais é rusca, aqui em nosso restaurante vivência, aqui olha. a gente tem é, uma culinária mineira culinária é, regional porque é o que você falou, você quer uma coisa diferente, muito sofisticado. Lá na capital tem, tem, é verdade. Entendeu? Aqui o, o, o turista ele vem para comer pão de queijo, queijo, tomar café, entendeu? Peixinho frito, comer torresmo, peixe frito, da represa. É, você pegou esse peixe agora e fez para gente, que coisa mais boa, entendeu? Lá não está acostumado ele vai na peixaria, né? Uhum. Ele vai lá e compra na peixaria o sabor não é o mesmo. Isso aqui é na sabor. próxima vez que eu vier aqui, sim. Eu quero comer as carnes defumadas, hein. Opa, na hora. Eu vou falar que você é açougueiro profissional. Opa, hein? a gente dá as facadas por aí. Aí, ó. <laughs> Não, nós vamos, se Deus quiser, vamos fazer um defumado aí. Você vai ver que delícia. Vou falar com a Natália ver se a gente vai ficar, se a gente vai. Não, vamos ficar Se assim. a gente ficar, a gente vai mostrar um pouquinho do almoço aqui da culinária deles. E Esperamos que vocês venham aqui visitar. Maravilha. Isso Chama aí. Chama a turma aí. Falou, Opa! Estamos esperando. Venha nos visitar aqui. Estamos de portas abertas para receber todos aqui. E um jeito simples, honesto e bem bacana. Comidinha aí, de mãe, comidinha, Temperim caseiro, temperinho de mãe. Fechou. Aqui, a Janaína ali é especialista na cozinha ali com aquele temperinho de é, mãe Tá ali, tá né? lá. Natália. bate -papo. Nós vamos ficar ou nós vamos embora? Tecida. Faz um joia pra cima pra ficar ou joia pra baixo pra nós ir? Ficar? Pronto. É dois jóias, né, Natália? Dois joias. Então nós vamos, a, vamos ficar aí pro almoço. E... Maravilha! Opa, Depois vai, a gente. Ser vai. Muito bem. Vocês vão ver que comidinha boa. Vamos aguardar o almoço. Enquanto isso, nós vamos coletando algumas imagens bonitas aqui. Isso aí, Eduardo. Aí, ó. Valeu a pena esperar, ó. A parmegiana saiu. Oh, é o Carro-chefe aqui, parmejiana de filé acompanha arroz frita salada Olha. será que tá bom hein é um dos pratos preferido meu o manjericão ali fazendo um detalhe ó até borbulhando hein é aí o nosso chefe ó tá aqui ó é, obrigado viu Janaína? especialista Obrigada. parabéns aí Obrigada. tudo muito bom e é um dos pratos que mais vende aqui é a parmegiana a parmegiana é um dos pratos mais pedidos. temos Pessoal. outros pratos mas a parmegiana é campeã de venda. Ah, ó, quem vem visitar aqui, não esquece, hein? Da parmegiana. <laughs> Tem a parmegiana de filé mignon e a parmegiana de, de peixe. peixe também. Peixe. O pessoal pede mais de. De, peixe. de peixe. peixe. Peixe sai bem. Legal. Agradecer vocês, né? Tô pelo obrigado, convite, eu e a Natália. agradece muito. A gente que agradece. Principalmente por ter conhecido duas pessoas como vocês. Muito obrigado. obrigado, eu agradeço também ter conhecido vocês. De seguidor a grandes amigos, né? Aí, Com ó. certeza. E quando tiver por, na região, vem visitar a gente obrigado. aqui, obrigado. viu? Com certeza Vou vai fazer. Ser... Um... Vai fazer um esforcinho. Um esforcinho. É. <laughs> é. Mas obrigado, obrigado pelo vídeo aí, obrigado por né, nos receber, nos convidar, por seguir a gente. Que bom. Viramos parceiros aí. Parceiros, grandes amigos, se Deus quiser. Deus abençoe vocês. Deus abençoe. Obrigado, todos nós. Natália, também, por me ajudar tanto. Está sempre junto. É isso Foi aí. bom, muito bom. Gente, muito obrigado. Fiquem todos com Deus aí. Depois deixa um comentário para eles. E segue eles lá no Instagram, hein? Beleza? Um abraço, turma. Fiquem com essa vista linda aí. Fiquem todos com Deus. E de sobremesa, ó. Chup-chup gourmet da Giovana. Nossa, que delícia, hein? Sensação isso, ó. esse veio lá de Varginha, hein? Que delícia. Parabéns, viu? Já experimentou. Vamos experimentar de novo.